Ó, gente, tô mostrando aqui a frente a nossa rua aqui, ó. Nesse sábado de manhã, tempo fechado. Tá bem tranquila a rua, calma, cedinho ainda. Tá as palmeiras ali. Aqui mostrando aqui o jardinzinho aqui na frente da minha casa. Tá ventando um pouco. Aqui é onde que eu moro aqui, gente, ó. Se você já conhece já, né? Já viu? Ó. E o tempo aqui tá fechado, vai chover. Ó, umas pombinhas assim na casa do vizinho. Vou mostrar aqui pra baixo pra vocês verem aqui, ó. Olha o tempo como é que tá, gente. Fechado. Ó, gente, a chuva tá chegando. Olha o tempo como é que tá fechado hoje. Nesse sabadão aqui, ó. Olha. Aí você já inscreve no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações. Hoje eu ia arrancar um feijão, né, igual foi falado no vídeo passado, mas o tempo amanheceu mais uma vez chovendo. Olha, que maravilha. E a chuva tá aí, gente, ó. Inscreva no canal, ative o sininho. Aí, ó. E vou mostrar a chuva para vocês. Muita chuva. Chuva no sabadão. Só benção, né, gente? Só benção. Deus é maravilhoso. Muita chuva. Graças a Deus. Às vezes atrapalha um pouquinho as roças da gente, mas Deus é bom.
Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fica tudo com Deus. Bom final de semana.